temporizador lá, tá? Eu só vou apertar logo duas vezes, bola. Ele tirou o temporizador, aí começou agora. Desculpa, tá? Ó, aniversário do Pierre, segunda parte. Dona sogra. Acho que não vai sair mais não, hein, Afonso? Passa nada, irmão. Ah, Jonathan, tá? Jonathan. Não, o Afonso. Tchau, segurança. Cadê o Pierre? Eu tô vendo o Pierre. O Pierre. Sai. O Binho. Sai. Não tem mais ninguém aqui. O Pedro. O Casca de novo. Salve. O Thiago, o Maicon. Bom. O Nil. Tomando suco de uva. Para de ser mentiroso. Qual é o seu nome, moço? Ricardo. Eu sou de menor, pô. Ricardo. Eu sou de menor. Todos estão aqui na segunda parte do aniversário do Pierre. Isso é pro meu canal, tá? Então a gente tá aqui, tá todo mundo confraternizando. Meu canal tem 107 inscritos, mas... Fazendo bullying com o Nil. Pedi pro papelão do Binho. E tá todo mundo se divertindo. Isso é que importa. É uma viadagem, meu. Cavalo. Ô, é pedofilia.